apreciarem esse momento cultural. Fique à vontade. Obrigada. Olá, boa tarde. Eu sou Maristela Petrilli de Almeida Leite. Sou editora do Pedro Bandeira há 27 anos. Eu tenho o grande prazer e a honra de dizer que eu sou a editora número um do Pedro nesse sentido, porque eu fui a reveladora deste homem para o mercado de literatura infantil e juvenil. Eu publiquei o primeiro livro que o Pedro Bandeira escreveu e agora nós estamos aqui para contar uma novidade fantástica, uma coisa que nos honra profundamente. Pedro Bandeira acaba de assinar um contrato de exclusividade com uma editora moderna. O que isso significa? Que ao longo de alguns anos, toda a obra deste autor estará aqui no catálogo da editora moderna. Esses livros serão todos reformulados, terão novos projetos gráficos, novas ilustrações, enfim, todos eles estão ganhando, estão ganhando um banho de loja, estão ficando lindíssimos e é nesse sentido que a gente gostaria de conversar com vocês. O que significa a constituição de uma biblioteca Pedro Bandeira, a reunião de todos os títulos numa mesma casa publicadora, a necessidade da divisão desse total de títulos, 64, em diversas séries para melhor administração desses livros. E é uma coisa muito interessante o que ocorre com este autor fantástico, que é o Pedro Bandeira. Nós estamos o denominando aqui internamente que o Pedro é um autor múltiplo, ele é um autor completo. Em que sentido? Pedro tem livros publicados para todos os públicos da faixa escolar. Ele tem livros para crianças em fase de alfabetização, ele tem livros para o pequeno leitor, ele tem livros para o pré-adolescente, livros para o adolescente e livros sensacionais para o jovem adulto. Então, que outra denominação a gente poderia dar para este homem que escreve com talento, com competência, há mais de 27 anos no mercado, ocupando os primeiros lugares das listas de adoções e de vendas, ganhador de diversos prêmios. Dizer, o que mais que a gente poderia dizer para este homem, a não ser de que ele é um homem, é um autor completo, um autor múltiplo, e que é uma honra enorme para a editora moderna tê-lo em nosso catálogo, né, com a totalidade da sua obra. Pedro, é uma alegria, então parabéns, é uma honra, mais uma vez, é uma honra tê-lo aqui, e gostaria que você conversasse um pouquinho com os seus leitores, com os professores que estão nos assistindo. O que significou para você a constituição de uma biblioteca numa mesma casa publicadora? Muito obrigado pela apresentação, minha querida Maristela. Ela publicou meu primeiro livro, O Dinossauro que Fazia Uau, e daí eu não parei mais. Agora, todos esses livros eu fui convidado para que eles todos ficassem numa casa só. E todos reformulados, todos embelezados, agora com papel bom, um cachê maravilhoso, coloridos, os infantis. Isso é muito gostoso para um autor. Você passa a ter um maior controle sobre a própria obra. Até autores como nós, que escrevemos para crianças e adolescentes, são muitos títulos, né? É muita coisa, livro de poesia, livro de humor, livro de aventura, livro de mistério, romances. E com um direcionamento editorial só, com a possibilidade de fazer um catálogo explicativo de toda a minha obra, seja explicar toda a minha vida, toda a minha maneira de pensar, isso foi uma coisa que me deixou muito estimulado. E vai dar muito trabalho, né? Que agora eu estou tendo que rever tudo. Nós estamos fazendo, claro, com a nova ortografia, mas também revendo, quem sabe, uns pedacinhos, arrumar alguns problemas que eventualmente existam. Está sendo um desafio muito gostoso e eu agradeço o convite e pretendo honrá-lo até o fim. Esta é a primeira novidade que eu queria contar para vocês, mas eu queria falar também de uma outra novidade. Acabei de sair pela editora moderna,
um livro que provavelmente vocês já conhecem, que é o Fantástico Mistério de Feiurinha. Feiurinha é uma personagem que já tem 20, sei lá quantos anos, que eu adoro essa personagem. É um livro de grande sucesso há muitos anos. É um livro extremamente bem adotado, muito querido, muito original, muito premiado. É um livro que é muito cheio de diálogos. Já foi muitas vezes encenado em teatro. Inclusive, ele chegou a ser publicado, a sua versão teatral. E sempre grupos amadores, semiprofissionais, montaram essa peça muito divertida, que é a história das princesas, as heroínas de contos de fada, mas depois do fim de suas histórias, quando elas já se casaram com o príncipe encantado, cada uma com o seu príncipe encantado, e estão vivendo felizes para sempre. Então já são cheias de filhos, vários príncipezinhos, viraram princesas, casaram com o príncipe encantado. Todas usam o sobrenome do marido, né? Todas chamam-se Encantado, da Cinderela Encantado, Rapunzel Encantado, Branca Encantada, Branca de Neve. Menos a Chapeuzinho Vermelho, coitadinha, porque não tinha príncipe na história dela, ela encalhou, para a titia. E acontece que essa história acabou por ser adotada, vinha sendo adotada no Brasil inteiro, e teve uma classe numa escola do Rio de Janeiro, que ela foi adotada, e uma das meninas leu a história, gostou, e mostrou para a mamãe. E a mamãe leu a história e gostou. E como essa mamãe é uma artista, ela resolveu fazer um filme com este livro, com o meu livro. Esse filme agora já está pronto. Vai estrear no dia 25 de dezembro. Vamos agora ver um depoimento dessa mamãe que resolveu filmar o Fantástico Mistério de Feiurinha. Oi, gente! Quero dizer a todos vocês que eu fiquei muito feliz em ter esse presente bonito que é o livro do Pedro Bandeira nas minhas mãos há uns 3 anos atrás, quando a escola da minha filha, a escola americana aqui do Rio de Janeiro, presenteou a minha filha com essa obra linda, falando que ela tinha que ler. Tinha essa coisa, né? Você precisa ler. Ai, que coisa incrível que foi! Ela lia e eu cada vez mais apaixonada por cada linha, cada palavra, cada página. Já imaginei que isso daí daria um lindo filme. Fiquei com isso na cabeça por algum tempo, até conhecer essa pessoa incrível que é o Pedro Bandeira. Me apaixonei mais ainda porque vi que a possibilidade de realmente de fazer esse livro e filme darem certo era tudo que eu queria e o que ele também deseja, porque ele consegue fazer isso em todas as obras dele. Aí foi esse casamento perfeito. E espero que todos vocês gostem do resultado que vai ter agora a partir desse ano de 2009, 25 de dezembro de 2009, vai estar em todos os bons cinemas e logo depois em DVD, vamos estar em Blu-ray também. Então vocês podem ler o livro, ver o filme e curtir pra caramba essa história incrível que é o Mistério de Feiurinha, onde ensina a gente como é importante a gente realmente vê que o mundo encantado precisa das crianças, precisa de pessoas que sonham, ou seja, todo mundo, todo personagem, as pessoas precisam de alguém pensando nela. Quando a gente não pensa, a gente deixa de existir e não tem como a gente ser feliz sozinha nesse mundo. Não existe mágica, não existe encantamento. Essa é a porção mágica, é fazer parte da vida de alguém. E todos nós que fizemos parte da história de uma criança, de um adolescente, de um adulto, precisa sempre disso. Precisa desse vigor da criança, dizer que cresceu ouvindo a história da Branca de Neve, cresceu ouvindo a história do Pedro Bandeira e vai crescer ainda ouvindo e lendo muitos bons livros que vão surgir por aí. Então, olha, eu como mãe, eu como apresentadora e como também uma Cinderela, quero agradecer a todos vocês, professores, a você, Pedro Bandeira, muito obrigada por esse lindo presente que foi deixar com que eu pudesse dar vida um pouco para Cindy. Muito obrigada e divirtam-se com o nosso filme, tá? Valeu!